vocês? Então, tô muito animada pro vídeo de hoje porque minhas primeiras comprinhas na Shopee e as primeiras maquiagens, obviamente, né? Então vou testar tudo com vocês. Aviso que temos dupe de blush da Dior e Fenty Beauty iluminador. Então esse vídeo tá muito legal, deixa muito, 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 muito like. Tá muito legal, eu nem gravei, mas eu sei que ele vai ficar legal. E não se esqueçam de se inscrever aqui nesse canal pra ficar ligadinha em todos os vídeos que saem nesse canal, que eu vi que a maioria de vocês não é inscrita. Então cria uma continha aí rapidinho, se inscreva pra ajudar esse canal a crescer cada dia mais. Beleza, amigas? Beleza, belezinha. Então bora lá se maquiar. Então, antes mesmo, eu não fiz nada na minha pele, tá seca, igual o deserto do Saara. Eu vou vir com hidratante, eu vou usar esse hidratante que eu tô gostando muito, até fica a dica aqui pra vocês, ó. Esse é o Revitalift da L'Oréal Creme, ele é muito, muito, muito bom. Então vou passar, vai dar uma ajudadinha na base, fica boa? Vai, mas eu não uso base sem hidratante, realidade, né? Então eu preciso, a minha pele tá... A de vocês também não tá assim, gente. Sério, água quente não tá dando. Vou passar só o hidratante mesmo. Não vou passar primer e nem nada, tá? Então, pele hidratada. Agora vamos para a base. Então, a base que eu vou usar é esta aqui, ó. Que é a Space Late Base Líquida Leve / Macia. Eu tô lendo aqui no site, tá? Eu paguei R$16,99. Ela era R$37,00. Tava na promoção. A cor que eu peguei foi a 01. E quanto tempo levou mais ou menos pra chegar tuas compras da Shopee, Amanda? Então, o meu pedido eu paguei no dia 13/7 e chegou no dia, deixa eu ver aqui, 4/8, tá? Então já faz uns dias aí que eu tô com essas maquiagens aqui em casa doida pra usar. Então levou um mês, veio bem rapidinho. E essas aqui não são de vendedores do Brasil, são de fora, tá, gente? Então vamos lá, ó, ela tem um pumpzinho, aqui diz que vem 15ml, então vem metade das bases, né, que... Tem aqui, que são geralmente 30ml, ó, parece uma base bem líquida, mas grossinha ao mesmo tempo. Deixa eu passar assim com o dedo pra eu sentir melhor a textura dela. Gostei. Aquele zoom, que eu sei que vocês gostam, e uma baixadinha no ISO, ó. Então a textura dela é assim. Vou aplicar. Ela tem um cheirinho de produto químico, mas bem suave. Eu achei R$17,00 um preço bom, gente. Ai, tô achando ela bonita, ó. Não tá manchando, nem oxidando. Ela é bem mini, ela é muito prática, tipo, pra viagem. Ela parece uma embalagem de um produto mini, muito fofo. Quem é viciada aí na Shopee? E eu usei cupom de desconto, que eu nunca tinha feito compra. Eu tinha vários cupons de frete grátis, de lá, lá, um monte de coisa. Eu não sei também se um dos cupons não foi desconto. Então, assim, gente... Fica a dica, usem os... Bom, vocês devem saber mais do que eu querendo dar a dica da Shopee aqui, na minha experiência, né? Gostei de comprar lá, não quero viciar, não. Tô sabendo, vai. Se vocês tiverem alguns produtos, quem ama comprar na Shopee, já conhece, tiver produtos pra me indicar, deixa aqui nos comentários que eu posso fazer uma parte 2 desse vídeo comprando produtos da Shopee que vocês me indicaram. O que, que vocês acham? Enquanto eu tagarelo, ó, a base já tá... espalhada. Achei muito fácil a espalhabilidade dessa base. Baixei mais um pouco a luz, ó, e cheguei bem perto. Achei que ela ficou realmente bem natural. A cor deu bem certinha pra mim. Não é aquele amarelo, amarelão, ó. Até ficou natural demais, ó. Dá pra passar mais uma camadinha. Eu vou deixar assim, vou passar uma segunda camada aqui, ó. Pegar a base, tá? Pra ver como que ela fica como corretivo, ó. E se ela constrói camada. Vou aplicar dando batidinhas, porque eu não comprei corretivo, gente. Na verdade, tem duas compras que ainda não chegou, que era um gloss e um cílios. Mas eu falei, meu Deus, eu quero testar logo. Ó, construiu camada muito bem, deu cobertura. Achei legal. Ela é uma base média a leve. Me lembrou um pouco a textura da Mari Maria. Então é isso aí, ó. Tá mais que aprovada de primeira impressão. Vamos para o próximo produto. Próximo produto é um contorno em creme, tá, gente? Que é esse contorno aqui da marca Focalure Face Contour. Essa marca eu já ouvi falar, porque eu já vi ela no AliExpress, ó. Esse contorno eu comprei na cor número 3, ó. Contorno em bastão, tá? E ele foi R$10,00. Na verdade, aqui diz, vou deixar o print de tudo pra vocês, que ele era R$28,00 e eu paguei R$10,00. Olha, arrasei nas compras. Vamos ver a textura dele, ó. Parece ser bem pigmentado e difícil de espalhar.
Já senti que é um pouquinho difícil. Tem cheiro? Não tem. Então bora lá, gente. Diz que é cruelty free aqui, ó. Tchurú! Vou passar aqui, ó, um contorninho. Ele é um tom mais quente, esse aqui, pelo menos tô achando aqui. E aí vamos espalhar com a esponjinha. Eu tenho que derrubar alguma coisa, senão não é eu, né? Olha, na cara achei bem... Nossa, gente, muito fácil de espalhar. Pronto, só que eu acho que até ele esfumou demais, ó. Ficou muito sutil, bem translúcido. Mas bem legal, gostei da pegada dele. Pelo menos não fiquei manchada, não abri buraco e não foi fácil esfumar. Sumiu, sumiu. Mas pelo menos consegui esfumar e ficou só um... Ó, tá vendo? Bem translúcidozinho, só dá um tonzinho. Aí, ó. O que vocês acharam? Ficou bem natural, né? Natural até demais. E ó, esfumei esse lado, até ficou um pouco mais forte do que esse. Vou passar mais um pouquinho dele. Mas o bom é que é leve, que daí se eu quiser eu posso vir com mais, né, gente? Ó, constrói camadas, bem facilzinho. Não fiquei toda manchada. Curti. O que vocês acharam aí? Vendo no meu 4K da minha câmera, super ultra mega power. Aí, eu vou vir com este blush... Que eu comprei porque a Kylie Jenner usa um blush tipo nesse tom meio lavanda, assim, da Dior. E aí eu falei, nossa, esse aqui tem muito cara mesmo. Que foi da Focalure também, na cor C4. Olha só, ele tem esse tomzinho que é tipo um lavanda, que fofinho. Será que vai funcionar como blush? Esse é o C04, ó, a cor dele. E eu paguei... Exatamente R$19,20, tá? Ele era quarentão. Aí, então eu vou pegar ele aqui, ó, num pincelzinho, ó. Tá vendo? Ele solta bem no pincel. E vamos lá dar a blushizada. Baixei a luz, que eu acho que fica mais real. E vamos lá. Ai, gente, achei estranho, meio esbranquiçado. É natural, mas não sei se da Dior é diferente, né, porque é da Dior, mas aqui, ó, o que, que vocês acharam? Não curti muito esse tom, esfriou muito, não sei. Ele é um tom meio frio, né, porque é tom lavanda, ó. É, ele pigmentou pra ser um tom claro, mas não sei se eu curti a cor não. Ele em pele morena, eu acho que não vai pigmentar tanto e vai acinzentar esse tom aqui desse blushzinho. Eu achei que esbranquiçou um pouco aqui, ó. Enfim. Aí, de iluminador, eu já vou deixar aqui no zoom, porque é babado. Eu acho que eu achei um primo baratinho do da Fenty. Lembra que até eu comparei com o da Bruna? Quem não viu esse vídeo de comparação, bora ver. Vou deixar aqui nos cardzinhos. E aí, eu comprei esse na Shopee. Gente, olha essa embalagem toda holográfica. E aí, ó, aqui diz que é cruelty free, ó. Comprei na cor 3, tá? Ó, aqui, ó, 03. E olha essa embalagem. Olha se não é igual. E aí é acrílica também. E olha o produto aqui dentro. É nesse reflexo branquinho, assim. E a textura dele é, tipo, translúcida também. Não é pigmentada igual da Bruna. Eu acho que esse é o primo baratinho. Eu paguei ele R$14,80, tá? E ele era R$24,00, ó. Vamos passar o dedão. Olha só a textura dele. Tá vendo que ele é tipo um mais translúcido com um brilho? Não é tanto pigmento? Será? Já posso tentar fazer aí um cara que substitui um barato, como eu falei, vocês querem? Ó, venho aqui, esfrego bem o pincel. Quando eu pego, fica até parecido como fica o pincel da Fenty Beauty, assim, meio molhado, a cerda, sabe? Ele também, ó, se achata, ó, bem macio. E aí vamos para a hora da verdade. Gente, eu amei, eu não sei se eu não amei esse mais que o da Fenty Beauty. Vocês estão ligadas disso? Olha, combinou com meus brincos. Não, é sério, vem aqui. Baixar mais essa luz. Olha esse glitter dele. Ele é bem fininho, ele adere bem à pele, tá? Tá tudo acumulado aqui já, não sei porque eu não selei. Olha. Achei babado. Passar desse outro lado aqui, ó. Olha como ele tá no pincel. Opa, aqui desse lado. Sem muito esforço, ó. Com a mão levinha, ele fica mais sutil, tá? Aí quando tu bota mais potência na mão, ele descarrega mais na pele. Esse lado tem mais bolinha, então por isso que marca um pouquinho mais, tá?
Gente, eu amei esse iluminador. Passar aqui no nariz, na boca e aí aqui no queixinho. Ele tem o mesmo problema que o da Fenty, que é soltar o produto, tu tem que esfregar o pincel, mas é porque essa textura é meio molhada. Sabe que afunda aqui, ó? Tá vendo que ele tá afundado? Tá, isso aí, pega o meu iluminador. Vou selar aqui, porque a gente tem mais produtos pra usar nos olhos, tá? Pó, não achei nenhum pra comprar. Então, bora lá, vou usar esse pó aqui da Osh e já volto. Vou me matificar e aí a gente vem pra fazer os olhos. Voltei e olha só o que vamos testar. Paleta de sombra, ó, que é a paleta Beauty Glazed. Paleta de sombra colorida. Olha esses tons na minha cara, combina até com a minha roupa que eu tô hoje, gente, achei babado. Eu paguei nessa paleta aqui R$42, tá, ó, papelzinho aqui que eu gosto, que não quebra, e ela era 90. A cor dessa paleta é a tonalidade A, porque no site tinha várias tonalidades, tá? Vamos enfiar o dedo aqui pra gente ver como que é a pigmentação das sombras, bem macia, mas ainda não olhei como tá meu dedo, agora eu olhei. Olha, gente, achei pigmentada. Dá até pra usar como blush esse aqui, ó. Lembrou o blush da Bruna Tavares. Vamos ver o preto. Ó, pretão. Chocada estou. Muito linda. Muito bonita. Fazer uma maquiagem bem power hoje, vamos? Então, eu vou começar vindo com esse tom de rosé aqui, ó. Bem clarinho, que lembra muito os tons de rosé que tem na paleta New Nude da Huda. Com um pincel menorzinho, deixa eu espalhar aqui esta base, que vai ser o nosso fixador sombra. Eu vou vir marcando aqui meu côncavo, ó. Ela esfarela um pouquinho. Aqui, ó, bem de pertinho. Tá vendo que ela caiu um pouquinho? Uma sombra que dá uma esfareladinha. Mas, ó, eu tô achando ela pigmentada aqui, ó. No que eu tô já aplicando esse tom clarinho. Aí vou esfumar em todo o meu côncavo e deixar essa bordinha aqui, ó, bem esfumadinha. Agora, então, eu vou vir com esse marrom aqui, ó, que é um marrom mais fechado, ó, tá? E depois eu vou vir com preto. Não vou poupar na make, não. Aí peguei um pincel um pouco maior, ó, e vou adicionar aqui esse marrom até pra ver como que ele pigmenta. Não é uma loucura de pigmentação, ó, tá vendo que a sombra é um pouco translúcida, assim, mas ela pigmenta bem, não abre buraco. Eu acho que eu não vou conseguir, olha, aqui ó, eu vou conseguir entrar na outra sombra. É, elas não vão se mesclar muito não, a mais clara aqui com a escura. Só quero ver eu colocar o preto aqui, se esse marrom já não tá pegando aqui, ó, em cima do marrom claro. Ficou assim esfumado, ó, gente. Não tô achando muito boa não de pigmentação e de aplicação. Aí eu vou aplicar o preto por último, que eu gosto de fazer isso às vezes, então eu vou pegar aqui este tom, aqui ó, tá? Que ele é mais acobreado, que foi que a gente tinha passado no dedo, ó, levemente alaranjado. E vou passar aqui nesse início, ó, e vou esfumar pra dentro aqui da sombra opaca. Vou te contar que ela tá pigmentando mais onde não tinha nada. A sombra cintilante tá até difícil de grudar lá em cima da opaca. Achei que é uma paleta que é difícil construir camadas. E R$40 é R$40, né? Então a gente guarda e compra aí uma um pouco mais cara. Que pigmente. Aí fiquei meio manchada aqui, vou dar uma esfumada. E assim, eu amei essas sombras no dedo, mas no olho é aquela coisa. É no olho, né? Não rolou tanto sentimento, não. Eu tô tentando dar acabamento aqui, mas não tá fácil. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou vir com um pouquinho do iluminador e vou aplicar aqui embaixo da sobrancelha pra dar um brilhozinho. E aqui, ó, no meu cantinho interno. Agora vem a hora que eu tô com medo, que é usar esse preto aqui e não pigmentar em cima, tá, gente? Então, eu vou vir aqui com um pretinho, ó. Vou pegar ele num pincel menorzinho e vou aplicar aqui, ó. Vou começar aqui no cantinho externo. Olha que até que ele tá pegando. Vou dar umas batidinhas. Pra esfumar ele, eu vou pegar um pouco desse marrom aqui, ó, que é mais escuro. E aí vou dar umas batidinhas nas bordinhas, tentando
deixar um esfumadinho aqui, ó. Mas eu não tô curtindo. Sabe o que eu vou fazer? Calma aí. Vou fazer o delineado. Eu comprei esse delineador que é o Space Lady Black. Tá, gente? Que é uma caneta delineadora na cor 01, na Shopee também. Olha só que linda essa caneta. Olha essa embalagem toda de glitter. Maravilhosa. A pontinha dela é essa pontinha bem fininha, que parece muito uma caneta delineadora que eu amei, da Shiglan. Só que sabe o que eu acho engraçado? Eu não acho que nas compras a caneta. Só um outro delineador que eu comprei que eu vou usar daqui a pouco. Não, gente, não tô achando a caneta aqui. Que loucura, meu Brasil. A caneta não tá aqui, então não sei quanto que eu paguei. Já estão sabendo da novidade? Mas vou fazer um delineado aqui, ó. Delineado vai consertar. Olha, bem pigmentada, bem fininha. Igualzinha a da... da Shiglan. Não é não, porque ela tá entrando aqui, ó, no meio das minhas linhas. Olha só o que tá fazendo. Ai, gente. É muito líquida. Quando a caneta é muito líquida assim, eu perco o controle. Tá um chifre isso aqui. Eu achei que ia dar tudo certo. Aí, não, mas calma, calma. Aí, ó, comprei essa caneta, esse delineador líquido. Olha só que lindo. Que esse tom rosa, eu paguei 14 reais, tá? Isso foi 14 mesmo, o único que eu não tinha desconto. E aí eu vou fazer um delineado duplo aqui pra ver como que vai ficar. Pera aí. Bom, tampou todo o preto da maquiagem, né? Só que eu vou fazer em cima dessa borda que ficou meio estragada, ó. Bem pigmentado, tá, gente? Tá achando o quê, ó? Te mete? Te mete que eu quero ver. O pincelzinho dele é assim, ó. Bem agulhinha, bem fininho. Pronto, ó, delineado feito. Eu achei que o colorido pigmentou muito bem. E esse eu já tinha testado, eu não me aguentei. Fiz uma make lá pro Instagram, que eu vou deixar passando aqui pra vocês, com ele, só com ele. Ficou muito lindo. Mas hoje, gente, é bem aquela frase: quando a gente erra o delineado, vai aumentando e sai um chifre. Mas colando os cílios e finalizando, vai dar certo, porque o meu olho é bem grande e vai ficar bem impactante, vocês vão ver. Então vou passar aqui a máscara, vou colar aqui os cílios, ó, esse é o hashtag 13, imitação da Kylie Jenner. Daí aqui embaixo, ó, eu vou aplicar a sombra preta, ó, pra emendar o delineado. E aí vou pegar um pouco do marrom e vou dar uma esfumadinha, tá, ó. Aqui embaixo pigmentou bem. Ó como tá ficando. Ai. Tá vendo? Ó, uns cílios, tudo resolve. Vou passar rímel aqui embaixo. E aí, ó. Segura aqui, faz o carão e usa essa make, tá? Vou fazer vídeo lá pro TikTok com essa make. Uma transformação. Quem não me segue lá, me siga, tá, gente? Ó, ficou assim o olho. Agora eu vou fazer o outro olho e já volto. Aí, ó, dois olhos prontos com dois delineados chifre. Agora, gente, eu vou vir e vou passar um gloss, tá? Um batom, porque não chegou o gloss da Shopee. Eu não queria esperar esse vídeo só por um gloss e por um cílios. Queria testar esses produtos e gravar logo pra vocês. Ah, tá, ficou bem impactante, ó. O batom que eu vou passar é esse aqui da Letícia de Paula, que é o Like a Boss. E aí vou aplicar aqui, que eu acho que vai, ó, combinar com o olho. Aí, e vou passar um gloss. Vou passar um gloss da Mariana Sage, porque eu sou viciada em gloss. Esse aqui é o Lush, que ele é transparente, ó. E só um brilho. Então, ó, era isso. Esse ficou o resultado final. O que vocês acharam dos produtinhos e dessa maquiagem? Gente, sério, o delineado ficou muito grande, eu sei, mas dá nada, abafa o caso, finge que deu tudo certo. Eu gostei muito dos produtos mesmo, achei bem legal a ideia de alguns, como vocês viram, outros nem tanto, mas a paleta eu confesso que eu não compraria, 40 reais, e ela é muito difícil de trabalhar. Então eu prefiro usar um iluminador, um bronzer, um produto de pele pra fazer o olho do que uma paleta que é difícil de trabalhar e que vai me dar esse perrengue aqui, que eu tive que engrossar o delineador e aí, ó,
Sumiu o preto, sumiu tudo, nem me dei trabalho desse lado aqui. Mas é isso, esse foi o vídeo testando makes da Shopee. Quem sempre quis esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Então deixou o like aí, no final vou avisar de novo. Deixa se você não deixou, pro YouTube me ajudar a entregar pra mais pessoas e tudo mais. Então é isso, gente, chega de papo, agora eu vou lá. Um mega beijo, tchau!